Matheus, o que tá acontecendo? É? Então tá bom. No vídeo de hoje eu vou passar 24 horas sem falar. Esse desafio promete muito, vai ser muito divertido. Então assista até o final. Como eu expliquei aí, o vídeo de hoje eu vou ficar 24 horas sem falar nada. Isso mesmo, vai ser um desafio enorme. Porque falar, né? Desde que você aprende a falar, você não para nunca de falar. Pelo menos comigo foi assim. Vai ser um vídeo muito difícil. Então bora começar esse desafio. Agora é parte de tarde de uma sexta e vai até a parte da tarde do sábado, sem falar uma palavra. E eu não vou fazer vídeo fake. Eu vou segurar ao máximo sem falar. E se eu falar, eu perdi esse desafio. Mas bora tentar segurar até o final sem falar. O ruim é que, tipo assim, vai ter pessoas falando comigo, eu não vou poder responder elas. Isso daqui que vai ser difícil. Eu acho que quando minha irmã chegar, ela vai tentar falar comigo, eu não vou falar nada, ela vai estranhar. Bora começar aqui esse desafio. A primeira coisa que eu vou fazer é terminar essa louça que eu já tava lavando aqui. Bora começar esse desafio agora. E para o vídeo não ficar muito sem graça, eu vou ficar aqui narrando algumas coisas que estavam acontecendo durante o meu dia. Porque ficar em silêncio não fazeria sentido, né? Fazeria não, né? Faria sentido. Não faria sentido. E é isso. E eu resolvi fazer uma tarefa de casa primeiro para me ver como que se sai... Ficar sem falar fazendo uma tarefa de casa. Então eu tô lavando essa louça aqui. Eu vou dar um corte, né? Porque ninguém merece ficar vendo um mudo lavando a louça. Com todo respeito aos mudos, isso daqui vocês entenderam, né? Então bora aqui ficar lavando essa louça. Parece a SMR, né? Tipo, é gostoso de assistir, eu acho. Eu acho não, né? Eu tô assistindo aqui editando e é gostoso ficar escutando, ó. Dá uma paz. Escuta aí, ó, lavando a louça, olha. E bem na hora que eu vou lavar a louça, acontece que tem um mosquito na minha cara, me irritando toda hora, velho. Olha isso, que raiva. Eu terminei de lavar aqui a louça. Olha aqui, eu não tô falando, é no áudio aqui. Agora eu vou aqui deitar, assistir um YouTube. Eu acho que eu vou tentar dormir. Bora aqui ficar assistindo o YouTube, dar uma descansada. Bora aqui tentar dar uma descansada. Eu tô morto porque eu cheguei do trabalho agora. E a primeira coisa que eu senti, sem ficar a falar por muito tempo, é que a minha respiração, ela fica muito mais ofegante pelo nariz. Eu não tô falando nada, daí a respiração pelo nariz fica muito ofegante, fica assim, ó. Acho que deu pra escutar. Fica muito ofegante, isso daí que eu estranhei de início. Eu tô aqui assistindo o YouTube e eu quero dormir daqui a pouco. Eu tô fazendo vários sinais aqui, tentando explicar pra vocês o que tava acontecendo. Eu tô muito morto, olha meu olho de cansaço. E agora eu resolvi tomar um refrigerante pra ver como que se sai se alimentando. Não sei se é se alimentar, tomar refrigerante, mas olha como que fica sem falar. E o lado ruim de eu tomar refrigerante e sem poder falar é que eu não posso arrotar, velho. É estranho isso. Não, eu tenho o costume de arrotar, mas sabe, aquele arrotinho, não dá pra arrotar, velho. É isso daí que é o estranho de ficar sem falar. Eu acho que eu tô explicando bem falando aqui. Mas a vida não é um morango. Eu tô fazendo 24 horas sem falar, né? Mas eu mal sabia que a minha irmã ia tentar estragar tudo, velho. Isso mesmo. Ela chegou da escola e eu nem vou contar o que aconteceu. Assista aí então o que aconteceu. E o primeiro vídeo aí eu tive que gravar com a tela estilo shorts. Mas na edição eu vou tentar consertar aqui. Mas vai ficar a tela esticada porque eu tive que gravar com a tela em pé. É isso, vai então, acompanha aí. Matheus? Matheus? Oi? Oi? Fala!
Matheus, o que tá acontecendo? Ah, tá. Mas fala. É? Então tá bom. Espera aí. Depois desse último take aí, eu resolvi tirar uma soneca. Mas olha o que aconteceu. Agora ele tá dormindo e faz 3 horas depois daquele negócio lá. E agora eu vou jogar mostarda nele. Fala! Agora você vai falar. Agora você vai falar. Nossa, que fedor. Ai! Agora meu fala. Deus, falei. Tá ardendo meu olho, meu Deus. Ai. Esse desafio durou quantas horas? Umas 6 horas, eu acho só. Ai, meu Deus amado. Olha a minha situação por causa de um vídeo. Ai. Agora, se lembrar por causa do vídeo, né? Olha aqui, tudo sujo. Meu Deus. E ela me paga por isso. Deixa o like e se inscreve no canal. Olha isso daqui, é tudo por vídeo. Eu mereço sua inscrição também. Se inscreve no canal. É nóis. Deixa eu ver. E agora eu posso falar! É nóis. What it really means to live life golden.